Já assim vou mostrar a quantidade de carne. Olha na frente. Mas tá vendo peixe de lá debaixo do Aurora. Oxi. É que essa área é muito carro. Bombeiro. Marinho, tá indo? Olha, onde tá? Cara, estão pegando o quê? Só os pedaços do cara? Sei lá. Tem que olhar, eu só sei que é a bota, meu filho. Onde tem o pedaço do cara? Cara, a federal tá aí ou não? Tá não. É pronto, de mostrar.